concurso de logística, Rodrigo Barros de Souza. Agradecendo ao professor Marco Antônio, valeu, que retornará daqui a pouquinho, nós vamos convidar em seu lugar o professor Márcio. E para substituir o professor Mário, professora Adriana. Obrigado também, professor Mário. Nós vamos convidar a seguir processos gerenciais. Senhores, nesse semblante orgulhoso, hoje estão completando uma tarefa. O nosso mestre maior incumbiu cada um dos